Senhor presidente, demais componentes da mesa, senhor secretário presente, Teté, a comunidade Vila Nova, ao pessoal que faz presente, demais colegas vereadores, a imprensa, meu padrinho Catinga, é uma honra tê-lo aqui pela primeira vez, meu ex-professor Júlio, satisfação, Juventino, presidente da Associação de Santo Amaro, de Ocota. Eu cumprimento a todos, na pessoa do meu amigo Jerônimo, que é uma pessoa que tem despertado algumas críticas, alguns comentários na imprensa local, porém a gente observa que muitas das vezes ele procura fazer uma coisa da forma com respeito, buscando a veracidade dos fatos, e isso é muito nobre. Eu quero agradecer primeiro ao Criador do céu e da terra, a Deus nosso Senhor e ao Senhor Jesus Cristo, porque Manhuaçu hoje está entrando para a história. Estamos fazendo história junto com Manhuaçu. E por alguns motivos que já foram tentados outras vezes e ainda não foi conseguido. O empenho do deputado João Magalhães, juntamente com o deputado Reginaldo Lopes, ambos de sigla diferente, devemos destacar o empenho de João Magalhães foi muito maior, foi o primeiro a ter começado. O empenho do ex-vereador Teté, que hoje se faz presente nessa casa e merece as nossas homenagens. A família do Zé de Abreu, que concordou em vender o terreno por um preço acessível. Pois quando a vereadora Ponísia disse que o Nailton pediu para procurarmos um terreno, nós de Vila Nova batalhamos muito para ver se levávamos esse IFET para lá, porque ele não citou localidade. E eu com meu amigo Chacrinha corremos muito atrás, mas o preço dos terrenos que o povo pedia lá era muito exorbitante, pareciam que queriam vender a Vila Nova inteira para a construção de uma faculdade. Então, não tivemos condições de levar para a Vila Nova. Mas daí apareceu esse terreno em Realeza. E Vila Nova ficou satisfeita do mesmo jeito, da mesma forma que ficaria se fosse aqui na Ponte da Aldeia ou se fosse em qualquer outro lugar dentro do município de Manhuaçu. Pois nós sabemos as grandezas que vai trazer para o nosso município a implantação dessa faculdade. Esse FET, segundo o prefeito, vai ter uma geração de mais ou menos 36 milhões de reais ao ano. Isso vai ser jogado tudo dentro do nosso município. Então, na minha opinião, nós entramos na história, porque o prefeito Nailton Eringer aceitou uma indicação de um deputado de sigla diferente, coisa que até então na história de Manhuaçu é muito difícil de acontecer. Nós entramos na história porque esse deputado João Magalhães há tempos tenta implantar verba em Manhuaçu e muitas das vezes ele não conseguiu porque os administradores passados não aceitaram. Isso acontece também com outros deputados que tentam trazer benefício, mas o prefeito, por ser contrário, não aceita. E quem perde com isso é só a população de Manhuaçu. Eu acho que isso está dando um marco final nessa história. Que venham mais obras, que venham indicações de qualquer deputado que seja, de qualquer sigla, que fica ainda a cobrança minha, senhor presidente, a um deputado que teve quase 15 mil votos em Manhuaçu na eleição passada e está faltando uma emenda dele para nós aqui, que até hoje ainda não veio.
que é o deputado Lael Varela. Nós esperamos isso dele. Bom dia. É. Bom dia. Então, hoje, nós entramos para a história. Como eu já disse, os distritos receberão a sua segunda grande obra, pelo que me parece, pois eu tenho a primeira como se fosse o aeroporto, e a segunda será esse IFET. Ganha nós dos distritos, mas ganhamos nós de Manhuaçu, pois os distritos também fazem parte de Manhuaçu. Vila Nova tem um sonho, tem uma esperança de virar cidade um dia. Mas com essa aproximação de Manhuaçu, a nossa convivência se torna muito mais familiar com a cidade de Manhuaçu. Então eu agradeço a todos, agradeço novamente ao deputado João Magalhães, ao deputado Reginaldo Lopes, ao nosso vereador Teté, e a vocês, meus colegas. É o terceiro item, que nós também estamos entrando para a história de Manhuaçu, dando o aval final para que essa obra seja realizada. Muito obrigado. Senhor presidente, queria só ratificar uma coisa. Eu realmente, meu agradecimento lá ao Teté, mas queria que Vossa Excelência contasse e registrasse na nave da casa o agradecimento ao filho do Eduardo Xavier, que foi de grande importância doando o terreno, e o Nilton também, que mostrou total interesse de nos ajudar. Pena que não foi concluído, mas esse nome tem que lembrar desses meninos. E deixar acrescento assim, também a família Velesso, que também sempre se predispôs, sempre foi voluntária, sempre quis também, teve interesse em a doação desse terreno. E realmente o deputado João Magalhães tem um grande interesse de deixar uma obra inédita em Manhuaçu, que é a vontade dele. Perfeito.